quer dinheiro? Pois ganhe. Se você ganhar, eu lhe dou o prêmio pra você. Vai a boca. Dá que é desconto, hein, boca? Desconto, viado. Desconto. Caralho, boca. Eu acho que esse aqui é uma postada mais barata que nós já jogou, boca. Viado, viado. Viado, não que fala. Desconto não, viado. Não é não, né? Não, é zoeira. Vem esquerda. É zoeira. Nem inscrição. Não, não é 10, não. É 15. Não é 10, não. Não, é 5, viado. Aquela nunca nem falou preço. Bora, bacana. Bem esquerda, tropa. Era baixo pacote pra não ficar pesado mesmo, tropa. Os caras jogou meio. Não. Ih, já vi que é botequinho, viado. Só que já na cara. Vem, bike. Caralho, mano. Mano, deixou um cara uma bala e deitaram ele. Mano, esse doente tava na onde, tropa? Ô, boca, tu não vai salvar não, é desgraçado. Como é que ele vai salvar se ele tá nervoso, doido pra fazer um kill? Valeu. Ele vai cair do nosso lado, senhoras. Ele apanhou a boca, cara. Deixa salvar, pra pegar, o cu direito, senhora. Nossa, cara, como é botequinho, viado. Deixa salvar. Boa. Viado, eu vou... Sem gemerção, sem gemer. Vem, senhorinho. O cara não salvou por quê, viado? É 100, boca, 100. MD3. Eita, Lilian mentirosa na pele, 100 reais. É sim. Calma, ô bai. Ah, tu pegou. Tô de áudio. Tô com duas armas de roxo, hein. Me dá uma aí. Pode upar a arma ou não? Não. Dropei uma aí, bai. Pega as balas também. Não precisa dropar bala, não. Pega, Zão. Quando você... Ó, eu tô com o cara. Dropa arma alguém, né? Tem duas sobrando aí? Não, dropei uma já. Eu não tenho money. Toma uma MP5, seu número. Ó, valeu, cara. Deixa a bala. Dropei até meu kit, dropa o kit, volta aí. Bike gaguejando pra porra. Não termina uma frase, velho. Caralho, filho. Tem o kit. Olha aqui o kit. É pra você que não tá saindo, tô falando mal, velho. Tem aqui na direita. Cara, não comprei nada, viado. Eu. Tô fazendo dois aqui na direita. Dois. Um na Kombi. Dois na direita, tem um no skip do meio também, velho. Ah, será o pulou o pneu, filho. Caralho, botou drop já. Eu rush em boteco, Nobru. Se for boteco, eu tô rushando. Ah! É pra ter enguiçado você, irmão. Tem um aqui no fundo aqui, tropa. É embaixo aí sim, esse cara, Nobru. Embaixo. Tá, porra, viado. Os 5 é mais fácil da minha vida. Não, 7x0 é capote. 7x0 é capote, mano. 7x0 é capote mesmo. Valeu, Arcanjo. Opa, SS. É nóis, hein, moleque. Agora eu tenho um bom. A grande apostada é assim, filho. 7x0 é capote? Uhum. Ah, tem que ser mesmo, pô. Senão é foda. MD3, tá ligado? Deus, tomou 7x0, mamou. Rala. Boca já vai ganhar 10 conto aí, amassando. O Tirão deu 7x0 no meu time, então era pra ele ralar logo, no céu. Mas a gente perdeu a primeira, pô. Tá bom, a zero eles. Um só, Serol. Tirou esse doente, boca. Passou um full esquerda, velho. Passou um, Serol. É, eu tô indo atrás dele. Lá no contêinerzão, tá ligado? Dois de vida. Vai vir por fora do galpão. Cara, onde esse cara tá jogando, irmão? Oxi, o meu gelo saiu no alto, viado. Me fudi. Tem um aí na caixa aí, Bac. Caralho. Mata ele, Bac. Meu gelinho. Um tiro, viado, esse marcado aí. Certeza, Bac? Tão colado comigo. Deitei um. Tem um aqui, colado comigo, ó. Vai vir atrás de tu, vai vir aí, Bobak. Esse que me derrubou. Joga nele, Nobru. Horrível. Ajuda aqui, ó. Uma bala, viado. Boa, Nobru. Boa. Eu tô trancando aqui, Bobak. Tem dois aqui do lado. Estoura pro meu lado, vem. Acho que tá atrás do teu jogo. O Boquinha só corre. Tá faltando um, viado. Tá à direita, eu acho, Boca. Tá contigo. Valeu, mano, Peu. É nóis, obrigado pelo membro aí, mano. Esquerda comigo um aqui. Quando... Ah, viado. Bora, 4v4. Quando pra perder o Serol? Que isso, mano? Boa, Baquezinho, caralho. Boa, garantiram o round, viado, que eu entreguei feio. Brincadeira. Botei o gerente errado ali. Porra, Boca. Foda. Serol, falaram que esse leite tinha fermentado aqui. Tu só pode beber um dele, cara, é verdade? Não, pô. Um dele por dia. O John é muito frescurinho, cara. Não, o John é que é da leite com pera. Ali, se tomar dois desse, ele dá até caganeira nele, ô. Ele falou assim, eu não tenho esse leite fermentado aquele pequenininho, senhor. Aham.
Ele toma só um por dia, senão a barriga fica... Yakult é bagulho fermentado, não é? Leite fermentado é o que? Essa porra? Yakult, chamito, Yakult. Ah, chamito, porra, Yakult. Então fudeu, eu tomava logo... 15, tomava todos 15 na geladeira. Eu tô tomando 5 aqui. Ih, eu peguei uma Mac 10, viado. Não vale. Me dá aí uma arma aí. Tu tá... Toma aqui, tropa. Tá atrás de tu, mano. Toma uma, pistolazinho. Ok, alguém. Viado, tem um cara aqui embaixo, eu não tô escutando mal, velho. Boa. Vou soltar essa porra no drop aqui. Cuidado pra não pegar colete 4 aí, qualquer porra assim. Tô aqui comigo aqui, tropa. Pegou alp logo no drop. Ei, postura Jesus! Dele, né, ele recua. Põe nele, Sarozinho. Bom. Esquece. Aí, Sarol. Um tiro, meu, um tiro. Morre, pede. Botou. Dei capa ele, capa de 100 nele. Tem cara em cima de mim, tem o cara em cima de mim, velho. Vem, Nubro. É. Já que eu passava o Sarol, eu acho que tá pra ganhar. Matou esse aí, tu ganhou, viado. Matou esse aí, tu ganhou. Aproveita, o outro pulou aqui embaixo, meu bro. Vai salvar aqui embaixo, vai salvar. Salvando embaixo. Uma bala. Boa. Vai salvar o outro também, meu bro. Já joga pra salvando aqui, salvando aqui, meu bro. Acabou de colar no corpo. Salvou. Vai bater o gás, viado. Vai. Olha lá. O tiro é esse. Salvou. O da direita tá salvado aí, da tua direita. Esquerda. Tá um tiro. É, tua esquerda. Se pá, deu tempo de ir lá um. Boa. Fodeu. Quebrou. Boa. Lá ele. Vai se lascar, já não tem mais um 7x0. Pra cima. Eu trolei. Não é que não ia tomar 7x0, não, pô. Baque trollou essa, né? E aí, Baque? Oi. O cara te culpando aí, ó. MVP. Ele mesmo falou, velho. Eu morri de bocão, viado. Eu achei que o cara ia atirar em tu, Sarão. Ele abriu e jogar na direitinha aqui, trapa. Ó, vou ensinar uma pra vocês, ó. Vem comigo aqui, Sarão. Bora. Tá de lock, não tem? Tem lock? Tô. Ativa o lock aqui. E me segue. A gente vai pular na porta ali e pular botando, senhor. Vai tá vindo o burrão de bocão. Ó, o cara na direita lá, tropa. Aqui? É, dois na direita. Uma bala marcada. Uma bala. Dois na direita, tropa. Morri, velho. Um tiro outro, Tem capa nele, aqui. Baque, entrou o baque. Tudo bem, ele me matou atrás do tranca. Ixi. Caralho, viado. Me fudi, só tinha um gelo. Fodeu. Caralho, os caras vão ficar na base, velho. Que joguinho. Vou deixar depois, velho. Boa. Se eu não responder, você responde. Os caras vêm de bocão, tá ligado? Avançando gel. Já toma uma só. Ali, tá um. É. Meu pai esquentar a minha outra marmita, Ceras. Deu 3 horinhas de live, tá ligado? Tu tá gostando, Nobu, da marmitinha de lá? Ah, tô mesmo? É boa, né? Eu só dei um mole, velho. Eu comprei tudo de purê, viado. Viado, eu vou te falar, o Senas passou uma que é só batata, irmão. A batata solteira é só essa, tá ligado? Aham. Só tem isso, Cerol. Não, a minha é só purê, viado. Toda é purê. Tem escape 1, viado. Tá um tiro 1. Caramba, como que você comprou todas as purês, Cerol? Viado, não sei o que eu fiz, viado. É purê de abobrinha, purê de batata, purê de batata doce, purê de mandioquinha. É só purê, viado. Eu tô enjoado de comer purê. Ah, mano, tem um base, irmão. Tem mesmo. Porra. Ele ruxou, marquei ele. Comigo, Baco. Que será? Na casa, na boca na casa. Ah, tô jogando com a barra. Eu corto também. Saiu da casa. Marmita, por favor. Boa, Baco, derrubou. Eu marquei. Marcar. Oxi! Caralho, o gelo não saiu, mano. Quase eu fiquei enguiçado ali. Ia ficar bolado se eu morro ali, mano. Se eu morro ali, eu ia ficar bolado, mano. Esqueci mesmo. Porra, Daki, sim. Tem que falar, tem que casar com a Lívia, Daki. Mas, porra, vai vir só os doentes 4v4, Daki. Mas, cadê o... Voltei. Qual foi, Animo, o quê? Menor do 4v4 que faz bagulho pro TikTok, já viu? Uhum. Daki calvo. É, quem é contra. Ele faz o quê, será? Nerd tático, acho os 4. Ele só faz live 4v4, só joga 4v4. Dia inteiro. Dia todo. Daqui. 3 capas no marcado, da esquerda. Mano, tem 2 esquerdas. Tô indo pra esquerda. É 2 esquerdas, né? Tô indo pra lá. Tem 3 capas com aí, Serol. Olha ele passando de novo. Caralho, também é um beco. Colado aí, Serol.
deitei um, Serol, deitei um no skip, velho. Deitei outro. Serol, deitou outro. Dei capa no último e caí. Dei capa no último e caí. Tá vindo aqui tô salvar. Tô jogando pra lá, tô jogando pra lá, velho. Tá vindo, tá vindo, tá vindo, tá vindo aqui, tá rushando aqui. Porra, é essa, Brasil? Parou na casinha vermelha baixadinha, tá? Baixadinha ali, Nobro. Olha lá, ah, miserável, tá lá. Ah, tá invisível pra mim. Ele me salvou. Caralho, que isso, mano? Você disse isso aí, valeu. Vou morrer, amigo. Entendeu daqui? Quebra! Caralho, que porra é essa, pô? Ele ruxa muito, velho. Ele é muito ruxador, pô. Ó, rapaziada, tá falando que vale colete 3, amém? Amém, amém. Colete vale, pô, colete, colete vale. Colete 3 vale, ele não vale capa. Acho que não vale, ó. Caralho, bota o tamanho do tiro em 30%, vou colocar só por causa de você, meu mano. Bora pular geral aqui, mano. Acho que o cara vai primeiro. Ninguém, Mike. Aí, ó, pra você, irmão, mano, que pediu. Ficou só de pixel. Um tiro, Nobru. O que ficou lá? Ó, ó, um fui esquerdão aí, ó. Bora jogar aqui, tropa. Tem um aí menos 100, Nobru. Tá na pilastra, tá na pilastra. Cuidado. Tô... Ah, tá comigo ele, Mike. Cuidado aí, Boco. Cuidado aí, que a gente quebra, Boco. Oh, oxi! Caralho, eu dei muito bom, ele não saiu da mão, não. Boca, tá miadão esse aqui, Boca. Ele tomou 5 milhões de peitos. Marquei aí pra tu, Nobru. Tô contigo, viado. Bora, tá um Boca. Acerta ele, Boca. Acerta ele, Boca. Você pinou que eu vi. Esse aqui dá uma bala. Deixou os dois um tiro, já, você véio. Pinou que eu vi, boa, Boca. Ó, o outro aqui, ó. Me finalizando. Uma bala também, Bac. Boa, caralho. Ô, Boca, valeu, você pinou nele, viado, irmão? Parabéns, família. É nóis. Viado, okay, irmão? Você não tinha deitado um? Não, tinha não, tinha não. Entendi, deitei um. Não, eu queria muito nessa. Caralho, com o gelão na mão, não conseguia tirar, agarrou. Ah, achei que nessa não tinha logo dois, velho. Pelo menos eu tô pedindo de kill aí, olha. Vocês reclamam de mim, mas eu tô matando mais. É mesmo, você tá bom, velho. Porra, é essa, velho? O Bak matando todo mundo. Viado, tá uma desgraça, velho. O Bak é jogador de campo. O Bak é treino nessa porra. Agora eu voltei a treinar mesmo, velho. Agora eu botei logo o bypass pra jogar solo vs 4 o dia todo, serão. Tá bom. Pô, mas ranqueada não tem nada a ver com isso aqui, não, velho. Ah, mas é treino, pô. Tô falando de questão de jogabilidade, pô. Aham. Na mapa aberta, jogo direitinho. 4x4, eu confesso que eu sou o pior do mundo. A sensação é muito diferente, é pra perto e pra longe. Ah, trolei, viado. Tô na direita, né? Salvou. Salvou, tropa. Serolzinho, vai jogar um atrás de tu. Dei pé, né? Também acho. Dei pé. Aqui, vindo de bocão, não, bro. Ih, entra. Caralho, viado. Mal que derrubou todo mundo, viado. Caralho, mano, que mira é essa? Mal que derrubou todo mundo, ô Bak, de costa. O parceiro. Foi o time, Serol. Quando, uhum. Quando o Nobru pulou, fui rir lá e morri. Uhum. E pior que eu ia pular também, ia meter o pé ali. Já conhece que minha UMP parece que tá a pior do mundo. Por que a UMP tá tão ruim assim? A UMP é ruim. Caralho. É porque costuma jogar com a Mac 10, tá ligado? Aí vai pra UMP achando que vai fazer a mesma coisa, velho. Algo vale, não vale? Tá girandando igual maluco, aham. É, realmente a Mac 10 é melhorzinha. Gelo. Caralho, já era. Gelo! Dá um gelo aí, time, na moral. Fudeu. O time fica até quieto, Sérgio, pra não ter que dropar um gelo. Eu tenho aqui, se quiser. Tem cara comigo, velho. Ó o Nobru, quietinho. E aí, Nobru? Costa o bolso aí, irmão. Bora, Bak. Dois aqui, Bak. Eu tenho em cima, a Boca. Os caras tá jogando na base, ó. Dois caras na base aqui no meu pé, mano. Já ia falar uma merda aqui, velho. Tem cara costa, eu acho, Boca. Os caras correndo pro outro lado. Capa de 90 aí com vocês. Serol, esse marcar tá um tiro. Pode dar prefire, nele. Dá prefire nele. Tem mais de um, Ah, drogou no outro ainda. Tu tem outro? Tira aqui, Serol. Boa. Caralho, viado. Boa, tropinha. Finish. Próximo. Era MD1 ou... Não, só que não.